puxar a atenção de Deus. Ele viu alguém com paciência desejada entre os seus. Dirigiu-se para mim e deu missão como convinha. E depois também deu uma outra missão como a dirigida. Eu tinha de sair do céu com o objetivo de embarcar para um planeta, o turbulento planeta Terra. E o local da missão era o berço da humanidade. Mas o país desconhecido havia curiosidade. De espírito confundido e cheio de capacidade, procurei vários países deste continente grande. Angola detectou aura na espiritualidade e chamou por mim assim com uma agressiva suavidade. Dizia-se que eu era tal, mas eu vi outros também. E com a mesma missão já não sabia quem era quem. Então foquei no país para a missão secreta. E meu espírito veio para Angola em 1960. O espírito já pairava no ar. Eu visitava corações valentes e mentes que pensavam no amanhã. Incursionei guerras de um povo sem vedação nas vistas, contra o fascista, regime colonialista. Em 61 comecei a me alegrar, disse aos homens para lutar, que as balas não haveriam de estocar. Movidos de revolta a pegarem katanas, eu vi a força da crença nas garras de Imperial Santana. Tempos depois transformei-me na caneta rara que Agostinho Neto usou para escrever a Sagrada Esperança. Em 75, independência total, proclamada pelos três movimentos de libertação nacional. E assim o pai mandou-me aparecer. Nasci aos 16 de 1986. Sangue de malanjo, primeiro choro na huila. Com mãe quase a norteia, o kid tem forma física. Cresci vendo uma guerra absurda, que graças ao pai teve um final da maneira mais adulta. Eu já olhava por vocês em forma física. E não é de agora, se não sabes, eu sou a tua sombra. Estou contigo todos os dias e não te abandonarei nem na escuridão ativa. A sombra resulta da relação entre luz e cor. Na escuridão profunda usarei o brilho dos teus olhos. Mas já sou carne, portanto tenho de ver manobras, porque nesta luta sou o senhor, é a minha sombra. Carnalmente guerreiro de Angola, Quimbanda, homem da cultura banta, quem muitos chamam de Braga. Aquele que por vocês sofre, por vocês chora, aquele que por vocês sente e pelo povo implora. E não há problema em enfiar uma bala, se a verdade é um psicopatismo, então guido pelo povo mata. Eu estou inserido, e disto vocês não sabiam. E os homens do sistema lamentaram quando viram. E não se ajudei nas confusões, por não concordar com certas atitudes, certas intenções. Mas não sou traidor, sou de fé. Se não votar para os meus, mas para nenhum outro votarei. Eu não traio homens, sou alérgico a traições. Atingi a imortalidade e dominei os cifrões. Cerimônias. Ao som dos homens.